acesso à informação a todos que precisarem, fazer de uma forma mais, uma linguagem mais acessível, para que todos possam viver a maternidade leve. Que delícia! Assim mesmo, eles vêm longe. Quando tem vento, aí essas florzinhas vão longe. Vão buscar mais natureza, mais natureza. Pronto, vai botar uma musiquinha, já tive pressa, né? Tira o som, né? Tira o som e bota uma musiquinha, né? Mamãe, mas eles gravar um vídeo sozinho no teu celular. Vai, é que tá ao vivo, tá gravando, pode falar o que você quer. Ó, vem aqui, ó. Tem uma... A gente não tá ouvindo, você tem que falar pra cá, pra nós. Fala. Pessoal, tem uma área ali, ó. Sabe ali que tem frutinha roxa? Como é que é o nome dessa frutinha roxa? Jabuticaba. Jabuticaba. Bate-cuticada. Jabuticaba. Bate-cuticada. Jabuticaba. Uma fruta aqui, jabuticaba. Ela vai mostrar jabuticaba. É a primeira vez que ela come jabuticaba. Ó, a jabuticaba aqui. Uau, que delícia! Mas essas estão crescendo, estão ficando roxinhas. Ah, entendi. Ó, tem umas aqui que estão ficando roxas. É? E outras que estão ficando vermelhinhas. Ó, e outras caindo no chão. Quer uma maternidade leve, só leve seu filho pra natureza. Ai, que linda! Como é que come jabuticaba? Ó, você É mordidinha. depois tira a sementinha. Aí. Chupa o caldinho e joga o caroço fora, né? Uhum. Que dia! Que dia lindo! Gostou da jabuticaba? Sim, docinho. Gostinho de infância meu. Eu vivia comendo jabuticaba. Vivia no pé de jabuticaba. Bom, né? Com vontade de comer mais um. Vou mostrar o... Formiga. Formiga? E a formiga da minha mãe. Ai, ai, ai. Eu peguei uma buticada que tinha formiga. É. Pessoal, pena de pato, ó. Pena de pato branco. Vou mostrar o pato. Olha, vou mostrar ali o limão, como é que é. Pra quem não viu ainda, pé de limão, criançada. O limão tá aqui, ó. Cuidado que eu acho que tem espinha, ó, o limão. Ó. Peguei. Cheira. Cheirinho? Vamos fazer uma limonada? Sim. Vamos pegar um carrinho de limonada, vamos? Vou tirar o carrinho de limonada.